A gente fala agora sobre obras, sobre investimentos. Ontem nós falamos aqui a respeito de um pacote de obras que foi lançado na última sexta-feira no valor de 350 milhões de reais. Pois é, gente, esse pacote prevê cerca de 50 milhões de reais em investimentos em pavimentação e drenagem em 10 bairros da cidade. Em várias pesquisas realizadas pela prefeitura, o maior anseio dos moradores em relação à infraestrutura no bairro é o asfalto. Os levantamentos apontam que quem não tem o asfalto na rua de casa é a primeira reivindicação feita ao poder público. A dona de casa, Thaís Cristina, sabe bem das dificuldades em morar em rua de terra. Ela reside no bairro Jardim Eldorado, que terá as ruas pavimentadas conforme o pacote de obras lançado na última sexta-feira pelo prefeito. Aqui sim, o asfalto é bem ruim pra gente, né? Porque a enxurrada carrega tudo, né? Aí a gente vai pra buscar as crianças, né? Tem que trazer, pisa na lama. E até pra gente que trabalha, né? Aí sai, tem que sair mais cedo do serviço também, porque dá chuva, porque depois não tem como passar aqui, né? E é bem complicado aqui, né? Depois que fazer o asfalto vai ser muito bom, né? Em época de chuvas, os moradores sofrem com o problema dos alagamentos e no período de seca com a poeira. Segundo o prefeito Ângelo Guerreiro, o bairro Jardim Eldorado vai receber R$ 4.600.000 em obras de drenagem e asfalto. Para Thaís, essas obras vão resolver esses incômodos. Muita poeira, né? Aí quando... parece que eles adivinham, né? Quando passa o estaca a terra... né? Aí chove, abre aquela enxurrada, né? Aí eles vêm e tacam a terra de novo. É bem complicado aqui. Agora é só guardar o asfalto, então. Vixe, vai ser ótimo, né? Nossa, a gente não vê a hora. Acho que todo mundo, né? Tem que asfaltar, porque é importante pra gente, né? Um asfalto, né? Vai melhorar muito. Além de valorizar os imóveis, a infraestrutura, como o asfalto, oferece melhor qualidade de vida aos moradores, pois no período de seca, as crianças enfrentam muitos problemas respiratórios e sempre estão nos postos de saúde. Vixe, gripe, hein? Nós direto, tem que estar no postinho, tem, ou no UPA, né? Para levar, porque está gripado. Muita poeira aqui, muita poeira. Muita poeira. Ixi, o povo não respeita, né? O povo passa que nem doido, levanta poeira bem alto. Mas além do bairro Eldorado, o prefeito anunciou ainda obras de drenagem e asfalto em outros bairros da cidade. Também serão contemplados pelo pacote os bairros Jardim Itamaraty, Jardim Eunice e Nossa Senhora de Fátima, que juntos vão receber R$ 5.200.000 em investimentos. O Jardim das Violetas vai receber mais R$ 8.400.000. O bairro Vila Aro terá investimento de R$ 4.200.000. A segunda etapa de obras no Parque São Carlos vai receber mais R$ 6.400.000. O bairro Vila Verde também terá as ruas pavimentadas no investimento de R$ 4.700.000. O bairro Osmar Ferreira Dutra terá R$ 4.600.000. E do outro lado da cidade, no bairro Jardim Dourados, o investimento será na casa de R$ 9.300.000. As obras de macrodrenagem foram consideradas obras emblemáticas na gestão do prefeito Ângelo Guerreiro, haja vista o valor dos investimentos necessários para resolver os problemas dos grandes alagamentos. Agora, com essas obras praticamente executadas, a prefeitura dará início à execução da pavimentação asfáltica em vários bairros da cidade, onde os moradores há anos aguardavam por essas melhorias. O aposentado Antônio Faustino mora no bairro Jardim das Violetas há 15 anos, e não vê a hora do asfalto chegar no bairro, pois sabe bem o quanto é difícil morar em rua sem infraestrutura. É bem ruim. Agora a gente espera que vai melhorar, né? Estamos pegando com Deus, ver se sai. As obras de macrodrenagem já foram feitas aqui? Já. Já passou aqui, está para cima aí. Só falta o asfalto? Só, asfalto. E vai sair, não vai? Acho que vai melhorar aqui para vocês. Ah, vai. Com fé em Deus, vai, né? Época de chuva era difícil aqui? Ah, quando chove é difícil, quando está seco é difícil. É um poeirão, né? Quando chove é aquela lama. Agora fazendo o asfalto fica bom, né? A gente espera que vai melhorar, né?